mais uma atividade hoje. Essa atividade eu acho que vocês gostam, né? Porque a atividade de guache a gente gosta bastante. Escreve o nominho lá em cima, cobre o pontilhado da data, que é dia 6 de julho de 2020. Vocês vão fazer o contorno com com tinta dedo, guache, né? Que vocês têm aí em casa, que a Pro enviou para vocês. E vocês vão fazer com tinta. Quem escreve com a mão direita, o adulto vai falar empurra e vira na bolinha que não fecha. Quem escreve com a mão esquerda, o adulto fala assim, puxa para trás e vira a bolinha. Não fecha a bolinha, puxa e vira, tá bom? Olha só, a Pro vai ler. Ela está no Cebolinha, na Cascuda e no Cascão, no Caipira Chico Bento e no nosso coração, né? Que letra é, crianças? Quando ela dá a mãozinha pro E, fica C. Quando ela dá a mãozinha pro I, fica Si. Agora, quando dá pro A, O, U, K, Ro, Cu. Então, cascuda, cascão. Qual é o som? Né? Vocês já me mostraram quanta coisa tem na casa de vocês que tem esse sonzinho. Mostre que você aprendeu. O que é para fazer no coraçãozinho? A letrinha, que é a letrinha C. Vocês vão olhar esse desenho aí? A menina foi sentar na cadeira e o pé da cadeira quebrou. O que aconteceu com a menina? O que vocês acham? A menina caiu. Caiu. Como será que a gente escreve caiu? Ó. Caiu. A-I-U. Que letrinha eu uso? C. A. K. I. Que letrinha eu ponho? I. U. A. I. U. Caiu, né? E aí vocês cobrem o pontilhado, tá bom? Importante também dessa letrinha é a consciência do A, I, U. Ensina bastante para eles, mostra bastante. A, I, U, caiu. A, I, U, caiu. Tá bom?